Suma, como fala, boss? Minha promessa é de não voltar para não papel sobre assuntos atuais de Guiné-Bissau. Primeiro assunto, e para falar, boss, de Kumar. É tempo, não está na momentos de incerteza, momentos de viragem. Tudo políticos ou tudo partidos políticos está na luta no sentido de fazer com que eles são na bim pai que fica eles. Pengaria mais eleitorados. Mas uma coisa que você vê, eleição que você acaba fazendo há pouco tempo. Isso significa que uma preferência partidários, preferências políticas no cenário político e que muda. E que muda. E que muda para dois sentidos. Primeiro, porque partido próprio que ganha eleição e que teve tempo suficiente de convencer público de Kumar e que tem capacidade de mandar. E povo em si é sentido de Kumar e foi injustiçado por via de Kumar. Partido que eles dão resultado para governar é cadixado, é manda. Então, daí, nesse sentido, isso significa de Kumar, nós está perante uma situação de que manga de partidos acha de Kumar, através de método ontem, ou seja, de cálculo da atribuição de número de deputados, é achar de Kumar, se não vai eleição brevemente, que através de ser união, é por conseguir mais número de deputados do que eles ainda esperavam. Então, nesse caso, minha irmã, suma que você viu, e houve algumas situações, né, que leva com que, atualmente, suma que você viu, a PU, que PRS, EBCD, UNE. E para lembrar da voz de Kuma, a PU teve apenas um deputado. E a PU acha de Kuma, pelo fato de ele estar associado à PRS, ou pelo fato de ele atualmente estar com um deputado se associação com o PRS, e suma que você vê, PRS tendo em conta que um partido tradicional e um dos partidos, talvez tirando o PSC, um dos partidos BRGB e manga de outros partidos que desapareceram, mas atualmente na partidos mais antigos, PRS consta lá. Então, o PRS é um partido que, suma que você vê, desde que na liderar o Panambeia e um partido que carece de liderança. PRS e um partido que teve dificuldade na conseguir um líder depois de Kumba. Então, depois de Kumba, PRS está na carece de liderança. Então, o que é que eles iam fazer no momento? Inclusive, quem que está na PRS atualmente, que será o Fernando Dias, e um alguém que interinamente o líder do Panambeia para continuar a dirigir futuro do partido. E nem interinamente é conseguir bem Congresso, é renovar para conseguir continuar diante de partido. Que algumas situações que a voz do Bossi e houve eliminação de alguns nomes dentro do Congresso para ele conseguir manter como presidente de partido. Mantendo como presidente de partido, Fernando Dias tentava, no mínimo, tornar credibilidade a partido, ou seja, fazer com que a gente desacredite de como a PRS está a constituir ou está a construir um caminho novo, um caminho diferente de que o líder Nambeia deixa. Mas, infelizmente,
suma que você vê, mesmo durante a eleição, e que surtiu feito, PRS teve o resultado que teve. E atualmente, decidi associar Capu, porque segundo eles, sem entendimento de como, Capu está a operar no mesmo campo político que eles. Ou seja, eles estão a partilhar mesmo preferências partidárias Capu, então daí que é a chave de como, que é divisão, e que é divisão, através do método onde está na prejudicar seu partido. Então daí que eles entendem como a união de que dos partidos e na fazer com que PRS se torna mais forte. Mas a mim que é só começar a deixar voz claro. Isto é, esse entendimento de PRS. E outra coisa, suma que uma nota, e aliás, suma que me fala logo no início da conversa de como PRS está na de falta de liderança, ou seja, está na acha de como está que algum problema de liderança. E eles entendem como Nuno Nabian e pode ser alguém que não assume liderança de partido. Muito embora que eles tenham Fernando Dias, mas a voz de próprio de como devido à influência política, devido à capacidade ou tempo que ele, Nuno Nabian, fazia na correria, ou seja, na corredores de poder, ele tem a tendência de achar como ele, no momento, pode assumir liderança de PRS. O que é importante que não fiz ali? União entre a PU que PRS, de tudo, e por ser importante, ou por ser interessante, mas aquela cana tisse, melhores resultados para PRS. E a Bina fala para ela que toda a convicção que cana tisse melhores resultados para PRS. Por quê? Não para PRS como analistas, e que a Cuma não tem verdade, ou seja, não verdade que absoluta. Mas, em termos de que a nós não observamos no treino, e de Cuma, enquanto que acontece alguma reestruturação dentro do próprio seio de PRS, nunca por esperar outro resultado para além desse. Primeiro, PRS precisa de reestruturação. Segundo, PRS, para além de carecer de liderança e Nuno Nabian, e que aquele líder que na bem deles mais pujanço, ou seja, melhores condições para conseguir engarar eleitorados, PRS precisa também, sobretudo, de ter algum que não está a falar convicção. Eles têm que estar convicto de que ele é capaz, através de quê? De tomar decisões. E não decisões eleitorais e não decisões que na cadeia de eles entram na poder, mas decisões que na beneficia, que na torna credibilidade a próprio partido. Essa é a minha opinião. Primeira estruturação que lhe acontece. Ele com uma bases, não fala boas, bases de PRS na tudo regiões de Guiné-Bissau, cá está a funcionar. Cá está a funcionar. E outra coisa, PRS tem estado na entrada tudo governos. E na governos que até entra, é também acaba para ser o Dintes também que não sai de lá. E hora que não sai de lá, é que até conseguir ter benefícios eleitorais. E outra coisa, PRS como partido também, que é que tem estado na acontecer, manga de Dias, e de como, e um partido que está seta manga de alguns gentes para ser o cabeça de lista, ou seja, para assumir como deputados de seu partido, só por conveniência, só para aumentar o número de eleitorados, ou só para se não conseguir, para aumentar o número de deputados. Mas que não tem nada, nenhuma ligação com o partido. Nada bom exemplo desse. Exemplo desse contigo de eleições anteriores, onde é que pode acabar fazendo deputado de PRS, não porque tem ligação com o próprio partido, mas porque acha de como e por ser útil e por ser um deputado mais de PRS. Nada mais, mais um exemplo. Elírio T, no momento elegido como deputado de PRS, não porque acha de como ele e alguém que está relacionado ou ligado a PRS, mas sim porque acha de como e por conseguir deputados como PRS.
Então, aquilo não facilita, aquilo não ajuda o PRS. Mas que é esse que caminho? E que é esse que tem que ser o caminho? Enquanto o PRS continua a ter deputados, enquanto o PRS continua. Que ninguém disse que não é igual na agrega só número de deputados, então automaticamente o PRS é cá está preparado para continuar ou é cá não conseguir valorizar que tipo de atitudes. Primeiro, é tem que ter convicção. Segundo, é tem que ter gente que está mesmo relacionado com o partido para assumir próprios cargos determinados para ele se conseguir atingir que é mestre. E não porque Flávio disse, se não curir Flávio no pule, ou se não deixa Flávio ali, ele não conseguir ser o deputado. E que é aquilo que interessa. O partido tem que ter uma visão, o partido tem que ter uma determinação e o partido tem que ter um caminho que é mestre seguir. Vou poder até começar na zero, vou poder até começar na um deputado. Mapa gente que a bobo tem, parceiro gente sério e gente própria que está ligada a partido, que não ouve decisões do próprio partido. Essa é uma das coisas que a mim me está falando. Quanto em relação a PRS. E atualmente, associando PRS a MADEM, suma que está não adianta. É a aproximação de MADEM a PRS. E Cami que fala, e está evidente e publicado, de como atualmente, até inclusive no discurso do Brema Camará, e deixa bem claro de como MADEM né, atualmente é da líder capacidade ou é da possibilidade de negociar com alguns partidos que podem coligar aquele para as eleições presidenciais. Ponto. Tudo bem. Está de acordo? Ou qualquer coligações cabe a qualquer partido, qualquer organização tentar fazer coligação com quem é isto. Mas a mim que é que a mim me se deixa voz clara. Pessoalmente, e cá não sendo benéfico para a PRS. Pessoalmente, é coligação antes da eleição, e cá não sendo benéfico para a PRS, nem cá não sendo benéfico para a no política nacional. A Mincaçana fala pós-eleitoral. Antes da eleição, junta PRS com MADEM nas eleições legislativas e cá nascendo benéfico. Nada bom. Os três motivos. A partir de três motivos, cada um tira as ilações. Primeiro, se o objetivo da eleição e tirar a maioria a PSC ou conseguir constituir maioria entre partidos políticos, junta PRS com MADEM, logo a partida, e nascer um coisa muito prejudicial a próprio PRS. Por quê? Porque, em primeiro lugar, PRS era o segundo partido mais votado, até o surgimento de MADEM. E MADEM tem estado na Tchuga, na treino, ou eleitorado de PRS. E MADEM tem decisões contrárias a próprio PSC, decisões às vezes que não, que tem só a ver que tomada de opinião ou tomada de decisões, não. Decisões políticas. Porque MADEM tem aos. Nunca pude dissociar o que presidente da República. E PRS neste nem momento tudo na mostra de como esta MST afasta de presidência da República. Então, nós estamos ali no perante partidos que, por si só, é que tem uma coabitação possível. Por quê? Porque a mim que na Baku, a mim que MST, por exemplo, imagina que a eleição legislativa ia aos. Nada bom exemplo concreto. Mistibá Kudi entre PGC, PRS ou MADEM. Não é partidos políticos. Porque a mim se me só de Kuma e tem duas soluções possíveis. No máximo três. Nem duas soluções. Primeira solução. Se PRS constituir maioria, se PRS que MADEM é junta, é constituir maioria absoluta.
significado comum, nós está ali perante partidos, dos partidos que é ter a maioria absoluta. Quem que não ser o candidato de dos partidos para presidenciais? Essa dúvida que não fica pairada no ar. Porque não devemos ser o candidato presidencial, com certeza. E presidente da República, me ser, com certeza, e na candidata para a segunda, eleição. Quem que nascer o candidato de Madem? Ou é na coligação legislativa de pulso presidencial, para diga. E para além de que lá, é dos partidos, PRS faz parte do governo de PGC. E a PUCA faz parte. E que envolvimento de Madem dentro do partido de PRS, quem tem assumido a liderança de coligação? Para o futuro de PGC, de PRS, esse na segunda análise em relação à situação. Se Brahma Camara assumir a liderança de coligação, automaticamente PRS morre como partido. Ou vou pensar nisso. Se PRS deixa, porque a partir do momento que faz coligação, quem que não assume liderança de coligação ainda sai do Brema Câmara? Então PRS como partido, esquece. Isso é uma hora como pega um bocadinho de lite, botam alguma coisa pequenina para puila. Ou seja, PRS atualmente é assuntos políticos e torna um bocadinho insignificante. De um tal que madem, insignificante como a bosta perante uma situação que não faz bom desaparecer como partido político. Essa é a segunda análise. E para finalizar, terceiro, como me permite vós, ele como é junção e na torna ainda mais, e na torna ainda PGC muito mais forte. Cabo vai para que caminho? Vou poder fazer coligação pós-eleitoral. Mas antes da eleição, se vou fazer coligação, PRS que não sai prejudicado. Esse é um aviso que a mina deixa. E raramente um falha na minha análise. Outro assunto que não é para Penel. E a atuação de no Ministério do Interior. Tudo suma que você vê, não fala boas um coisa. Zé Carlos quer ter coragem, né? Capamanga, a gente fala, não, Zé Carlos é um alguém determinado, e um alguém que ora que me estita, faz o que me ensina, e cabardar. Ele está na fazer cumprimento de lei e alguém que está na toma conta de situação, que não resolve tudo problemas de Guiné-Bissau, que cada quem que fazia na moça. Não, é cabardade. É cabardade. É cabardade. É cabardade. Por quê? Por que mandei cabardar, minha irmã? Porque a não assiste há pouco tempo. Há pouco tempo. Olha, se segurança está em causa, olha, depois se segurança em causa, como é que reage? Como é que reage? Olha, se segurança estava posto em causa, como é que ele reage? Então, acabou bem falando de coragem. Nem acabou bem falando de determinação. Não. Não se vê quem que tem coragem, não se vê quem que tem determinação. Ora própria, que se segurança está posta em causa, suma a mim que na papel é a mente. Então, ora que a mim está rodeado de gentes armados, força armada, está sobre um poder. Que a mídia, se não é papel, se não toma qualquer decisão. E que ele é sinônimo de coragem, nem que de determinação. E sinônimo de como a mim ter proteção.
Porque se ele depois, e na bem inteligente, que na bem fala, não, e pronto, e acontece, se biquei, foi calor de momento, problema camarada, papiar, que estão ali, fala, não, está farto, ditadura está implantada, e por que não, que hora está sob emoção? Não, minha irmã. E aquilo, não. Não, e aquilo. A comanda Udo Lupa está a analisar o que é bom o papel e o que é bom, o que é gente zobi, não, o que é bom, o que é que você pensa antes do papel. Brahma Bini fala, mim para bem morrer na minha terra. E porque Brahma se vira como antes dele bem, e ouve, mas o que está na passa, mas de como se chegada e nascer do bom sugada turbulento. Aquilo que leva a ele declarar aqui, declarações que fala de como mim para bem morrer. E porque ele achava de como antidina chica, que presença própria de que número de deputados que Brahma tem no aeroporto, evidências claras de como e tem a suspeita de como a hora que vem qualquer coisa não acontecer. Agora, o de Lupa que é que Mississippi e que é que tudo guineenses Mississippi que ele era baque e que lhe aconteceu. Porque foco bem vira isso entrar na detenção. Detenção é uma coisa normal, né, irmãos? Detenção que significa prisão. Não defender coisas. A Bolsonaro vai firmar no aeroporto. Onde é que é falar de como a Bucaride firma? Bustale falou, não, a Bucaride está ali. Autoridade por ele ter, por ele levar. Até a hora que o aeroporto fica, é largar. E detenção, que leva para prisão. Por quê? Porque e tem uma ordem, e tem uma instituição que está a funcionar, e a vossa está a impedir o funcionamento normal de que instituições. Vou poder detido por algum tempo. É normal. Mas, agora, que bardar? E de como? Próprio é secretário. E de um papel, efetivamente, que acontece? E bem, papiá, o que é que acontece? E de como? Governo, se governo, esse interno decidindo de como? E que pude ouvir aglomeração, e que pude ouvir dintes naquele caula, no aeroporto, então se acontece, que dintes tem que de tiro? Mas não fala bom, aglomeração não cal sentido, porque se não fala bom, segundo o que ele fala, que ninguém que pode estar na face política sempre, que política ou atividade política ou comícios e reservado para um determinado tempo. Certa. E por até ser verdade. Mas o que aconteceu na Bissora? E comício? O que o presidente da República tem estado a fazer dias na parlamento, na presidência e em alguns casos? E comício? Por que manda aquelas que é impedido? A lei tem que ser só para alguns gentes? Claro que não. Se proibir o Kumano Kapuri fazer atividade política nesse momento, o que faz na Bissau Randir impedir? O que tem estado na Fasido é tempo, sim, tudo, é conferências, não sei o que, ir impedir para todo mundo. Isto é, se instituições decidirem funcionar. Então, se você impedir que lhes, alguém vai para o bar e se diz líder. A boa que a gente tem que de tiro. Na Kuma. E se próprio o presidente da República vem e vem falar de Kuma? Não, se ele próprio coisa falar de Kuma, não. E vem para mim, ele corredor, mas ele vem falar, e vem para mim, na terra. E porque a partir daí falaram de Kuma. Ora que você ganhou alguma coisa, e não alguma coisa não acontece que bom. Que lei que? Que lhe aconteceu com o Brahma? Que lei que a nós não me esquecemos. E pior de tudo, e hora que próprio mais alguém que toma decisão sobre um determinado assunto, tem que vir fazer conferência de imprensa para explicar por que que mandei tomar que decisão.
logo automaticamente cai por terra todo tipo de situação. A voz calha que boia, qualquer ministro de Portugal teve que decidir sobre uma situação ou de outro país, para assim te explicar, gente, por que eu mandei decidir de que maneira? Onde é que instituições não funcionam? Minha irmã, a terra não tem que ser, não tem que ouçar, não tem que ouçar uma coisa espanhola. Que barbaridade e de como? Que é que está na acontecer efetivamente? E uma das coisas que a mim papia ali na U de Lupa, conta a boss. E eles, é Carlos, para papiar. É partidos políticos que é que na cancela e credibilidade, esses que têm credibilidade. A Ross Brahma não falando de ditadura. Mas hoje o parlamento batido e faltando, e que completa um ano, gente na papel de comandão, e que é legal, constituição de um governo de iniciativa presidencial, naquele tempo o problema era legal e era normal. Foi o segundo partido mais votado. Foi um partido que está no parlamento. Vou falar, vou não dizer, para bem fazer oposição na defender interesses de Guiné-Bissau. Mas hoje o parlamento batido de forma ilegal, foi o primeiro alguém que felicita o presidente da República como que ele é a decisão certa. Gosto. Não é que ditadura está, né? Foi uma decisão certa, segundo o Brahma. E que a atitude do presidente da República, a gente tem que respeitar tudo, a gente tem que, segundo ele. Primeiro estava na pó. Gosto e chega na pecador. Mas a nós não avisa para de cumano, está na iminência de ditadura, que é caos. Hoje teve que conflito, onde é que o Brahma obrigado há que tempo exilar, entre aspas, na Portugal. Todo mundo se viva de Cuma. Sem relação com o Presidente da República e atitudes do Presidente da República perante esse próprio partido e que é legal. E ele civil. Inclusive, e houve crispação naquela altura. Mas por que? Nunca se que raio que vim teve que convencer Brahma de Cuma. A única forma dele chegar para ser o primeiro-ministro e tinha que ter uma boa relação com o presidente da República. E tinha que restabelecer essa relação com o presidente da República para poder conseguir, nas eleições legislativas, para conseguir chegar ao presidente da República. Inclusive, cartazes de Brahma associados ao presidente da República fixaram. Coisa que Kadir fazia, mas fazia. E fazia. Por que raio? A OSI chega à conclusão de que uma gosto não está na ditadura. Mas olha, ainda teve atitudes que na evidência propriamente como não está perante uma situação onde é que está, onde é que o Presidente da República está na facilidade mais do que ele faz com o Presidente da República. Onde é que rádios têm que fichar porque é que tem que papiar? Onde é que gente está assustado todo dia, mas ninguém quer saber quem está assustado? Onde é que gente está levado, que gente está encapuzado, gente está maltratado, que é tudo e que é ditadura? Porque se deputados prendido na no aeroporto, logo não está perante ditadura. Ou é que entendia como a ditadura que estava nela? Então, para matar, para entender o que é ditadura. Onde é que órgãos de comunicação social, que essa não funciona? Onde é que gente espalhada de papel, até levado, até presidência? A gente estuda que fica na relatório como é levado, até presidência. O problema é que ela também. E como? Não para brincar que é terra. Que manda em conta a voz de como? Única coisa que pode ajudar é coerência. Pecador, ora com que tem coerência, mas está rico, acaba para sofrer consequências. E aquilo que não sofre. Ambrai, mas, nós estamos na ditadura. Nem para bem morrer. Mas olha, cartaz não está associado ao Presidente da República. Para fazer campanha eleitoral. E que acha que ele é normal. E que acha que ele é normal? Porque um presidente da República que pode fazer atividade política aqui na Faciba naquele momento. Hoje é
presidente da República estava na papiada algumas atitudes que por iba afeta psicologicamente alguns adversários políticos, no sentido de falar, se a minha ganha, flano cana manda, e cá chama não está na ditadura. Tenha irmãos. Cá se faz, cá se paga. E a missão na pedir para a gente ter coerência. Tudo quem que tem coerência, cana, birribali para bir retratar. Duro pegar o que é papiado, se birriba para bir retratar, e por que tem coerência? Então não tem coerência. Por indiante que botei, que é que fazer, que está normal e que está de acordo com princípios legais, na fala, minha camarada, teli, minha era para porque a mim está falando sempre em contínuo, na minha mesma opinião, de como a mim a favor é ideias. A mim, gosta de pecador através de ideias, gosta de pecador para não partilhar conhecimento, não gosta de apreciar pecador, mas gosta de admirar pecador. Homero Gomes, suma cura para a questão de abrir linha, qualquer alguém que tenha algum sobreponto que não é papel dele, um papel sobre questão de coligação entre PRS e Camadem, um caba de chanhar opinião, que, pronto, que tem essa vantagem, tem essa vantagem, mas sobretudo para PRS, e pronto, não tem ele ponto que não dá papel e questão de detenção e a questão de atuação do Ministério do Interior. Se alguém tem alguma opinião que me se entrar para dar sua opinião sobre o assunto, e por isso está livre de entrar na setup e por ir da sua própria contribuição. Isso é uma coisa de contraditório. Cara, que interessa ideias. Mas o que é verdade? Não está num momento atípico. Cenário político que nesse atual, imprevisível. Não se diz só, até ali, o que é que dá, o cara que passa, o que dá, o que é que não acontece, mas nunca se diz. Mas ainda bem que seja assim, porque está já mostrando como não está já num ponto de viragem. Infelizmente, não tem que esclarecer em outro, não tem que tocar na pontos essenciais. Inclusive, próprio Zé Carlos, que é hoje e por ser um problema para Madem, e vim contar claramente que coisa não está na papel ali. É falta de coerência. A vou ter gente no governo, não é papel mal de que governo, mas vou ter um ministro no governo, porque o que é que me interessa? E petir o dinheiro para vir fazer aquela eleição. E petir o dinheiro para vir tirar o bolso aquele. Mas o que está no governo? Não, atualmente não tem coligação com a PRS. Não fala mal de governo, não tem ministros na governo. PRS, não fala mal de governo, não tem gente na governo. Ministro de Finanças, foi de PRS. Aí, próprio Marem não fala mal de governo, não tem gente na governo. Então, onde é que a coerência está nela? Onde é que a coerência está nela, minha irmã? Então, daí que manda, boas tudo, boas está que rabo preso. Esse aqui é coisa que está a referir vos ali. A maior parte de partidos políticos ali, né? É que está com meu piso, mas está com meu mundo de piso. Onde é que a coerência está nela? A mim, que é só como se fala, boss. Vou ter que estar atento de como é ditos, como é que fala, campos políticos que dizem que cria ficticiamente, porque é uma coisa fictícia. De pensar como não. É, a mim está na Nhacra, porque maioritariamente em Balantas, então automaticamente é na volta PRS. Está na tal zona, não sei o que, porque. Não, aquilo acaba. Minha irmã, aquilo acaba. Aquilo acaba. Para gente tirar aquilo nessa cabeça. A gente vai à escola. A maior parte de meninos de aqui na volta já é para ir na 2000. Outros para ir na 2000. Até gente que para ir na 2003. Na volta já. Vou continuar daqui. Que ideia de como. Vou ter pontos eletrônicos. Vou ter.
Bom exemplo de aquilo. Por que que manda nós, nós estamos na farinha, maioritariamente de coisa de gente ali na farinha? Ali na farinha. E maningas. Mas prima Câmara que ganha a eleição ali. E pensa que ganha 3 deputados, não 4 deputados. Não percebi. Então, e uma ideia que a gente tem que tirar na cabeça, né? A gente tem que ter ideias na cabeça, mano. Vou fazer bom trabalho, vou esperar resultados. Acabou pensando como. É geração a os, ou gente que não vai voltar aos, tem que jubi, nunca sequer, a boiquê, nunca sequer, que campos políticos, que fetício, que gente pensava. Que ele acabar. Ele vai escola. A os na tabanca, gente mais vai escola na tabanca de que próprio dentro da cidade. Ora, como bem, bobina, faço bom fantuxada, bom estar na papel e bom, não faço bom coisas. É tão jovem na voz, é na ri voz. É bom, a gente tem outra processão aos. Então, porque eu vi que coisas de preferências, de coisa lá, de bem mostrar gente, outra coisa. Não, minha irmã. Gente se abre de ódio. Se botar esse camisola, a gente não toma. Se botar esse comida, a gente não come. Mora que chegar a revolta, quero que não volta, onde é que não volta. Então, vou parar, armar coisas de brincadeira, de pensar como não. Gente, nós continuamos aqui coisas de ontem, que alguém está te enganando e faz como que. Não, aquela gente diz aquilo. Enquanto a voz, boca dá, quem que ganha a eleição? Capacidade dele de trabalhar para nós próprios povo, não tirar conclusão de como não, é alguém que apure. Então, vou dizer que sim. Bona fazer 1.000 eleições, que alguém continua a ganhar a eleição só. Então, uma maioria absoluta que dependia ou boas coligações depois que não consegui dizer maioria. Não, né, irmãos? Não. Então, quando é ponto de Ministério do Interior, só a única coisa que me pode falar, vós, ir com uma se a atitude. E tem que ser o mais cauteloso. Tem que ser o mais cauteloso. Por quê? Porque o que é que não mostra a voz? Se o presidente da República e tem já atitudes que tem, isto é, voltando agora no Conselho, ao próprio Ministério do Interior, se o próprio presidente da República e tem essas saídas. E tem essa atitude que está a achar como é, tem que ser muito aberto ou tem pouco contenção na palavras. Se o Ministério Interior tornar de outra mais que palavras, você está na pega, não. Ora, quando toma gasolina, vou meter que fogo. Que nem só me explode. Que nem só me explode. É preciso para não ter cautela. Decisão. Cada dia que alguém. Esse que não fala, mas no estado de direito ou numa situação normal, cada dia que um juiz toma decisão na tribunal e bem tem que sair fora para fazer conferência de imprensa, explicar ao mundo para ver o que é que mandei tomar aqui decisão e se tomar de forma severa. Por que que mandei? Tem que tomar. E ainda aí por tomar pior. Nunca vou cá, não, de aquilo. Então, qualquer alguém que manda fazer cumprir lei e que tem que bem engaba de si trabalho. E que tem que bem mostrar lhe como. E por até fazer pior. Não! E que aquilo, irmãos? Toma decisão. Perante que discutiram. Ou no Conselho de Ministros, ou o que decidiram para o governo, tomar, pronto. Ou tomar decisão de acordo com o que nós decidimos no Ministério do Interior, e tomar decisão de como é assim. E cá a mim. E decisão todo mundo. Mas agora que o BIM assume que decisão como se fosse de bom. Você na carrega coisas que não é bem mau. Então para. Por quê? Porque o povo cá não julga se que decisão e de governo, mas sim de boa.
Porque ora como fala, não, eles é vacina fichelis, não suana. A boca na fichelis ou lei que na fichelis? E cá está direito. Então não tem que pensar a longo prazo. Ninguém e que governador internamente, eternamente, ninguém também e que ministro interior eternamente. Se lei fala tal coisa, é cumprido, é cumprido. E cá a boca decide, lei que decide. Se vou decidir um coisa bem fácil, bem decidir e fácil, a boa simplesmente busta na cargo que não permitiu a boca, não manda cumprir aquela. Mas o que significa a boca fácil? Então, a partir do momento que uma distância, qualquer aplicador de lei tem que distanciar a aplicação que tomar a decisão. Ora, que buscar na distância a aplicação que tomar a decisão, você cria problema por cabeça. Lei aplicada, ora como na Bahia, buscando qualquer caso, onde é que lei está aplicada, tem que distanciar entre decisão que boa, que a boa própria que não tomar, a boa que não faz se aplica. Por quê? Decisão tomada, mas cá a boa que não faz cumprir. A boa simplesmente não faz cumprir decisão, e que como a boa que toma que decisão. Então o que é que se fala? Se houve decisão de governo que mais verá que tipo de atividades. Que lei que Zé Carlos que verá? Que lei que verá? Então, se faz cumprir, o Zé Carlos simplesmente está na fase de cumprimento de lei. Nisso houve próprio, por exemplo, algum andado de riba, que vim, que falou, olha, faz tal, cumprir tal coisa. A boa só faz cumprir. A boa simplesmente faz cumprir. Mas a hora que o Bina toma aquilo, como se fosse a boa própria que manda fazê-lo. Cá está direito. Então, daí que é preciso para a gente se atuar. Que mandam falar voz de Cuma. Boca está saindo do Ministério da Agricultura para o Ministério do Interior. Se quer na Guiné-Bissau. Isso aí é problema, ué. Ah! Juro! E pronto, está da pena. Mas pronto, não está na estado que não está. Não está no momento de viragem. Irmãos que está dentro de Guiné-Bissau e aqueles que estão fora de Guiné-Bissau, acabou de preocupar que aqui Barradi de Cumã não está no momento de viragem. E em breve não está perante uma eleição legislativa que não é bem organizada. Tudo indica, segundo o próprio responsável da organização, ainda mostrar de como atualmente nunca tem condições, porque dinheiro que tem para tal. E tá, ficava muito surpreendido, tudo que nessa achava de como não tem dinheiro para organizar mais eleição. Eleição e um coisa que tem exige custos enormes. Manga de biaço não está financiado, não. Para fora, para não fazer eleição. Então não continua, não fica, não fazer só. Não fica só, não fazer eleições, trar em outro. E que eleições, ora que fazer, não cada bem cumprir. E em conta, boss, não fala, boss, não atende um taxa de abstenção muito elevado, porque manga de gente decidir a própria de como é que ela vota. E Cami Fernando, muito embora, e cabe caminho certo, mas você sempre de como, que tem manga de gente que chega de como, se voto e que tem significado, e que tem nenhuma importância. E às vezes, manga de gente está de sair, e tem que viajar de um terra para outro, para por vir votar na terra, onde é que é vacinal, onde é que é recensional. E que ele tem custos. E ora que alguém faz sacrifícios e bem cá na olha, se vontade não cumprir, então ele torna inútil, ele continua a fazer sacrifícios. Homero, a mim tenta jubi na pedir os convidados que eu pedi lhe, em que olha, nem vou pedir, pronto, não tenta jubi mais novamente, e te torna muito difícil para a gente continuar a voltar neste estado que nós estamos. Mas que, no meu ponto de vista, independentemente de que acontece, não continua a ter coragem. Não continua a luta, porque não democracia, para 40 e tal anos, 20 pensativo, e muito jovem, tem democracia ainda mais beijo que de nós, mas que tem problemas, que tem. Então, é normal que a nós também não passe, tem caminho que não tem que procurar, e a caminho não tem que procurar junto.
é ato que a nós não está fazendo bem expõe. A não ser que nós saímos, não está reconhecido na manga de caos. Isso é atos que acontece de vandalismo ou que acontece de violência sobre alguns ativistas ou sobre alguns entes que também têm papel na rede social. Como em particular, Nanino Kungoya, foto que publicaram. E muito triste. E muito triste para dois motivos. Até porque a nós, Nóia, e tem a manga de gente emocionada. Ali na rede social, e tem gente mais emocionada que outros, e tem gente mais racionais que outros, e tem outros gente mais objetivos que outros. Mas a mim, Nanino quase sempre um olhar na coisa de. Mas, pronto, se publicações, maior parte de publicações que não estão a olhar próprio. E sátiras que está a fazer sobre ele. Então, pronto, por mim, olha como é que alguém e cometido violência. Para aqueles que podiam achar, pô, não, porque ele não apoia a DSP, não. E que claca por ser o caminho. Agora que a nona falar com uma. Nona bem, tem que soltar alguém porque ele não apoia Flano ou King, ou assim, que. Aquilo é que é caminho ideal que nona segue. Caminho ideal e para nós não troca ideias, não troca opiniões, cara, quem que busca contra. Buscar por esperar de como é país que a nona está nela. Que vasto número de populações não tem só uma preferência. Não capuri ter uma preferência, mas que ele capuri fazer inimigo de ninguém. Quem quer entrar ali para mim ser amigo, ou para fazer direto para ser inimigo, ou guerra com alguém, ou com mal alguém, ele se diz que quer entrar para ele. Mas menos interesse na questão da unidade nacional. E outra coisa, para mim finalizar, é direto da OSS, sobre o último ponto que não fala a OSS. Não referir, sobretudo, à atuação de no Presidente da República e de tudo órgãos de soberania. Em primeiro lugar, não está num contexto africano. Não está num contexto mundial e nacional difícil. Num contexto onde é que inapelida para cada país ou para cada gente toma de ser decisão em relação ao contexto mundial, à política mundial. Suma que você viu há poucos dias e mencionaram de Kuma, alguns países, suma Burkina e Kudala, suma Mali, Níger, entre outros países, em abandono cereal. Pronto. Não pude falar de Kuma, é escolha de abandonar e uma situação um bocadinho complicada. E uma situação que carece de uma análise que cada país, que deve começar a preocupar cada país. Então, a nós não é por estar fora, né? Porque a nós não passa mais tempo na papel de nós internamente do que externamente. E não é por continuar assim. Guiné-Bissau está a viver num contexto isolado. Guiné-Bissau faz parte de organizações internacionais. E Guiné-Bissau tem que conseguir, eles têm que conseguir se impor na comunidade internacional. Conseguir fazer ouvido perante nos parceiros internacionais. Ora, a menina fala de que ele não fala de como a nós, o que é que a nós misticidade? Nem momento de viragem, onde é que não na Bahia? Qual que não posicionamento sobre tomar decisões internacionais? Que cabe a nós dirigentes e cabe a nós gente que está a tomar decisões. E não virar entre, não fica ainda na vira entre presidente tem que achar de como a pouco, madame que diz junta, madame que a pouco diz junta, parece que quem que diz junta, e que aquilo aqui interessado no momento. E nem que aquilo que diz ser o trabalho de um presidente da República no momento. A nós, no momento, não me se civil, porque, suma que você civil, durante a guerra de Rússia, e tem já necessidade, né, de que o país cuide. Não é que está nele, como quem que está aquele? E qual que caminho que me seguir no futuro? Porque quem é que não determina o desenvolvimento de armas? Os financiadores externos, quem é que não defende a OSCE, lá que não na base de qual que caminho que não na vinha andar daqui a futuro? Porque nem momento que não está nele. Países tomaram já, países estão tomando para reagir no contexto internacional, qual que nasceram, se caminho que é na seguir. Então, se Guiné-Bissau fica só entre pensar na PRS, Mademba, que cal que decisão, não sei o que. Até campanha de cucur, caiu com a bim-bim próprio, ninguém caça na papel dele. É na pera, caiu flora, já, mas é na pera, até a hora que o cucur consegue cair na chão, consegue virar problema. E que aquilo que não resolve no problema? E que aquilo que não resolve no problema, meu irmão?
Se manga de dispensa de Kuma, desenvolvimento de Guiné-Bissau não passa pelo Siri, Sima Demo, PRS ou PGC que não está na poder. Não! Não política internacional. Qual caminho que não na seguir? Qual caminho que não me estou seguir? Onde é que não na vai? Para quem que não serve nos parceiros internacionais? E através de que, qual que cooperação que nós estamos na frente? É que não levamos diante. Esse que tem que ser o futuro de Guiné-Bissau. E que nova geração tem que começar a pensar em outras coisas. Ali campanha na BIM, que não se dá na pera promessas, vácuo. E que aquilo aqui que Guiné-Bissau precisa dele. Não tem nenhum dos piores estrada que liga norte e leste do país, ser o estrada de Jugurul-Bissau e pior estrada que talvez no mundo, nunca se talvez se tem outra estrada pior do que aquela. Para mim, que não tem que ter parceiros internacionais que não vêm investir. E que tem nada a ver com Mademo, PRS ou PES, isso é o quê? Se dinheiro que tem na conversar, suma com para os mangas de aço. Se dinheiro que tem, né, irmãos? Se dinheiro que tem, vou pôr quem que vou investir. Se parceiros internacionais que estão na apoiando, vou pôr quem que vou investir lá. Vou pôr Madem, vou pôr Pese, vou pôr qualquer alguém. E pude mudar algum contexto mecânico, mudar a realidade da Terra. Aos mundo de Chomano já para reagir no contexto internacional. Onde é que nós estamos nele? Que baquinho que nós estamos aquele? Onde é que nós estamos aqui? Aquilo que mundo de Chomano para ele. Este mundo não é chamado para ela hoje, e que é problemas. E um dos coisas interessantes que me estive para não fazer uma reflexão. Porque manga de várias guineenses, se é problema, a maior parte para não pensar, para não refletir. Não teve golpe de 80 que protagonizado para Nino Vieira. Não teve golpe de 98 que protagonizado para Ousmane Mané. E a mina fala, boss, para aqueles que estão muito mais preocupados com a organização de Forças Armadas, para aqueles que estão preocupados com decisões de Forças Armadas, não conta, boss, um cuzão. Para aqueles que têm a memória curta, não revire alguns contextos. Não vai ter ainda. E fazido golpe, Nino e cabeça de golpe, e governa Guiné-Bissau. E toma poder. Desde lá, nunca houve algum militar que fazia golpe na Guiné-Bissau e assumir poder. O que é que ele me está falando? Ele me está falando de Kuma. Sempre que eles tomam golpe, está fazendo, está levando poder a políticos, a partidos políticos. Sempre. Até o último golpe, ele levantado poder a partidos políticos. Queria me falar com uma. A nós, não Forças Armadas, depois de Nino, nunca teve ambições de mandar. De mandar. Mas, a voz vou subir com uma. Países que estão ali, Guiné-Conakry, quem que não manda é militar. Na Mali, quem que faz golpe, sumir. Na Níger, quem que. Ou seja, esses tudo, aqueles que fazem, eles que sumem, está na testa de Estado. Por que manda? Todo mundo tem que estar interessado na questão de tomar a decisão de Força Armada, sabendo que, mesmo ativamente na política ou na tomada de decisões, a gente sempre foi gente que se afastou na poder de decisão. Mas vou esquecer de como. Nenhum país no mundo, até Estados Unidos da América, que até governa sem suporte de Força Armada. E nenhum país do mundo é criado sem suporte de Forças Armadas. E poder real, onde é que está nele? E lá que está nele. Se esses ministérios tomam poder político, é falar daqui a 30 anos que não faz eleição. Mas não faz daqui a 30 anos. Quem não faz? Quem não é contrariar? Mas não. Então, problemas de políticos,
Diz-me se encostar na comandante, força na marca que tem que resolver. Não. Dificilmente vão olhar ali na papel de coisas etnias ou coisas etnias. Que verdade. E bom para não recordar de como. Durante a luta de libertação nacional. Tem uma etnia que teve mais número de gentes na Força Armada de Guiné-Bissau. E tem arroz, não se vê de como. Se o Eduardo de ferro, gentes que estão trabalhando na área de ferro, não olha outro gente, outro, e não tem maioritariamente um etnia lá. Se o Eduardo de na área de comércio, não olha, não tem maioritariamente um etnia lá. Se o Bai Baba Diouf na área de produção, o Bai Diouf, não adianta nem a tinha. Esse sempre foi no melhor atributo que não tem na Guiné-Bissau. Não tem vários etnias, mas cada etnia tem especialização não determinada área, está trabalhando em determinada área, tem maior número de índices não determinada área. Aquilo nunca foi problema na Guiné. Por que manda aquilo tem que ser o problema hoje? Oh, para. Não questões políticas têm que resolver de forma política. Não para inventar coisas. Não para onde é que queria coisas onde é que tem nele. E não para criar situações que amanhã ainda vêm causando problemas. Mas não tem que ouça conta em outra verdade. Etera, para finalizar, Etera precisa de maior fiscalização. Etera precisa de não ser mais honesto com o outro. Etera precisa para não ser mais tolerante com o outro. Etera precisa para não ser mais vigilante. Ora que não falou mais tolerante e para a hora que alguém está num copo e caixa de comer e tudo. Não. Vigilante é nosso turno para não ser o vigilante de nossa democracia. Alguém é arrocha mal a atenção não falar a boiara. O brilho gosta dele, o que gosta de contar ele começa com uma fase que está direito. E não tem que ser o mais guineenses, mais patriotas. Não deixa fanatismo de lado. Porque a gente que aos boas escolas, cana funciona direito. Lina Farini não tem gente que consome como é cana, estudou mais de três ou quatro disciplinas. É na 22º ano com menos disciplina de matemática, de português e de física. Que as que vêm na ser o futuro da geração. Que é ser filhos Castali. Eles que vão na guerra para eles, ser filhos Castali. Questão de Mansoa. Novo problema na Mansoa. Diretor está ficando a mandar. Ora, um partido ganha, não é na cuja diretor que investir. E tem condições técnicas que tem, e tem que pôr diretor que investir, porque ele apoia esse partido. Alunos lanta, e porque não, e porque tem alguma coisa atrás. Não, e que aquilo é, minha irmãos. Alunos se que é bom para eles. Vou dizer a gente exigir seus direitos. Vou dizer a gente reivindicar o que é contente que ele. Ah, não, porque alguém na Bahia, ah, imagina, alguém na Bahia, homenageia-se, mamãe, tem que impedir. Minha irmã, alguém está de acordo com aquilo? Alguém em sã consciência por isso está de acordo com que decisão? Estudo, e porque não gosta de falar, não, que por gosta de alguém, ou aqui na postura que acaba ali. Minha irmã. Qualquer de nós por leva flor, ora que miste. Cabral, qualquer de nós de leva flor, ora que miste. E tem que impedir. Opa. Esses não consegue exigir ao governantes. Se filhos, tem que estudar ali. Ali. Hospital, consulta, tem que fazer ali. Não dúvida se cana criando melhores condições. Mas cana sério, né, irmão? Aquilo que preocupa nenhum guineense nesse momento. Aquilo que é sério problema para nenhum guineense nesse momento. Não é o maior problema, e de onde, não gosta de seco, não gosta de humor, não gosta de este, não gosta de saber o que é. Nunca gosta de nada. A boa tem que gostar de Guiné-Bissau em primeiro lugar. Aquilo que tem que gostar dela. Que não fazia de bom, defendi. Que não fazia de errado, acabou de defendi. Coisa que está errado, meu irmão.
ninguém que é perfeito. Nem a Meli, e que tudo que é um papel, ninguém, bom porque está de acordo, vou fazer algumas análises, quero que interesse a opinião. Mas que é verdade? Nunca fácil que fanatismo. Na Jubi, na Jubi, o Mero não tenta Jubi, manga de as, manca está na conseguir localizar o nome próprio, Homero. Homero, né? Oh, pera, não adicionou. Não há bem, Obi, um dos intervenientes, né, direto, né? Até falar, pede a sua opinião sobre o assunto que não há debatido. Dele. Bom dia. Alô, boa bom tarde, Homero, o Gassi Bindé Custarel, Gassi Bical, que fuso horário. Mas para falar, então... incessantemente, vou pedir, não acha de como abu tem alguma coisa para piar nesse assunto que não está na papel de laos. Epa, desde já não agradeceu, né? Porque... Você não ouviu muito baixo, voz está muito baixo, Gassi Bindé. Ah, e agora? Tá bom? Voz, está muito baixo. Não sei se a voz que não ouviu, se está muito. Talvez a minha cara não ouviu direito, mas tu não indica de como a minha casa não ouviu direito. Mas aqueles que estão ouvindo, para mandar mensagem, se estão ouvindo direito. Então, tentar aproximar não mais. Comenta, não aumenta, não aumenta o volume agora, tu. Sim, mas peraí, Homero, para ouvir. Não aumenta, não aumenta o volume, tudo. Não aumenta o volume. Yeah, tudo. Então, papia, porque eu falei na CBC. Ok, desde já não agradeço para a oportunidade, né? Não se acompanhou direto desde o dia no Brasil. Tá discordava com o tio de Maza no programa, o Lupa. Tá discordava, mas apesar de discordar, tem certas coisas que não levam em consideração, tá aproveitando também, que era verdade, né? Mas mesmo assim, não continuo a agradecer porque o te desperta gentilmente. É muito interessante. Então, permitam-me fazer uma relação entre que culpa pia de PRS. PRS e um partido que, ao longo de manga de tempo, ou seja, um partido que não pude falar e revolucionar, um dos partidos que revolucionou o processo democrático na Guiné-Bissau, através desse líder que Kumbayala, não é? Mas, últimos tempos, desde. Último líder que Alberto Nambeia elegido, PRS começa a perder a essência de um partido democrático e entra num partido meramente mercantil. Porque de lá, gente desvinda Kunsa, se buca tem dinheiro dentro do partido, buca abaixo uma cabeça de lista. Então, o partido começa a perder sua essência de si, enquanto um partido, organização política, que na luta para a democracia na Guiné-Bissau. Nunca pude falar ainda de consolidação de democracia na Guiné-Bissau. Porque democracia na Guiné-Bissau que acaba implantado ainda. Democracia na Guiné-Bissau que acaba implantado. Porque, ora que nós não falamos de democracia num país, e ora que há boa expressa, boa liberdade, boa direitos, boa Estado, sem nenhuma ameaça. Ora que buna pudo, bu liberdade, bu direito na pude em causa. Sim, um processo legal que ele é de outro coisa. Então, não quero falar de ditadura, mas que ele gente está na limitar o bu direitos, bu liberdade de uma forma ilegal, porque está na lei. Se estava na lei, está falado. Agora, permitam falar um coisa sobre PRS. União com PRS entre PRS e APU. Não coge nada, mas nada absolutamente importante nessa união. PRS diminui sua nota de cada bias, cada eleição, PRS está a diminuir de deputado. E por deputado, mas qualquer problema, qualquer coisa. E má gestão de próprio partido. Então, PRS sai do mundo de Nambeia e vai para o mundo de Dias e cria uma certa expectativa. Porque gente olha um jovem, um alguém dinâmico, com ambição política, não ambição de tornar um alguém rico através de partido, através de Dias. Mas Dias cometeu um erro, mais ou menos
esse silêncio através de últimos acontecimentos. Aí. Então, PRS, se não nota, é fazer um acordo com o PAGC. Então, o partido, hoje, depois de publicação da eleição, não nota uma manifestação de população, população contente de que acordo, e população não contente com a posição de PRS durante o processo eleitoral. Até Dintes, depois de publicação de resultado, Dintes vai ter frente de partido, de sede de partido. Eu faço uma manifestação para mostrar a eles como, mesmo que o Bof tenha 12 deputados, a nós não continua tendo uma certa crença na voz, não misti da voz segunda chance. Mas o Bobagio um Damasco Nuno, Nuno que sai de 5 para 1, quem que mais é vitimado na eleição e Nuno. Mas o Bobagio junta com Nuno, que esperança que tem? Mas PRS comete um erro para ver como, desde que Nambéia assumiu poder, Nambéia que tem que ambição de ser o primeiro-ministro ou de ser um presidente da República, que nota que ela nunca na Nambéia. Se cana ser assim, para PRS criar um Não, alguém, um de figura. acordo, não. Imagina, olha, eleições presidenciais na qual que o Márcio Jacobi ganha eleição. Olha, PRS que teve candidato presidencial. PRS comitê, pronto. Um partido suma PRS que a Puriba fica e que tem candidato presidencial, pronto. Mas herança Exatamente, o prova também, partido um de que partido que até eleição? herdado, liderança que até herdado, mas Fernando Dias que vai herdar na liderança de Nambéia, mas é a aproximação Exatamente. de PRS com Madem. O que é que acha sobre a aproximação de PRS com Madem? Será que aquela cana ser o desaparecimento total próprio do partido? Mais uma coisa. Madem comete um erro. PRS comete erro. PRS tudo mandatos PRS também está entrando. E que tudo uma ajuda bonita que ele vai buscar. Porque outra hora tem que chegar lá, outra hora tem que queimar a força e está acabando para tirar o lá. Entende? Suma que bom crioulo está falando. Essa aproximação de mandato de Madem a PRS e para Bia de Uncusa, no riba atrás, mais ou menos, na 2012. Right? E a Brahma Camará tem problema com o vice-presidente de PTG, que chama Lamba. Aí, Ibrahima Camara sempre tem problema com o Boche Pende. Esse, coisas dignas, só gente, esse está pensando como tudo que quer fazer, gente que atende. Mais ou menos, um caso de engrenagem que está funcionando assim nessa cabeça. Mas Guiné-Bissau é uma sociedade muito pequenino, que tudo, se eu fazer um curso a osso, não nasce. Então, PRS, para ver que é possibilidade de aproximação de Madem a eles e não de Madem a PTG. Não pude notar como antes, ou seja, de acordo de PRS com APU, bote quem de papel e fala como ela bem sim na acordo com Madem G15 e não na da Brahma Camara primeiro-ministro. Suma ainda chora manga de tempo para ser o primeiro-ministro. 3 anos para conseguir. Não é dá-lhe o primeiro-ministro. Quem que não cria aquilo? Quem que não cria aqui hipótese? E uma russa só para embalo. Aquilo é tudo e para Juve. Sou Juve PTG. PTG que tem nenhum candidato a presidente da República. E que tem nenhum primeiro-ministro. Entre aspas. Se não tem primeiro-ministro, quem que não leva? E Lamba. Suba para Madem G15. Madem G15 que tem uma figura influente, além de uma russa só para a presidência da República. Se não tem nem momento, se não vai acudir de Jomar, e não cria um catastrofe para si cabeça. Se vai para PRS, PRS que tem nenhuma figura que não vai ser um candidato à presidência da República, que candidato que faz carreira interna dentro de PRS. Vai para, então, aquilo que foi, talvez, é queria aqui união com a PTG, Paleba Nuno, uma candidata. Essa leitura, mais ou menos, que agora. Não, mas a mim acha, também a aproximação de PRS e Capu, e no sentido de dar Nuno Nabian candidato presidencial e eles é coisa, pronto. Simples Não acha assim. essa ideia? Simples assim. Então, agora não vai para a coisa ali. O que que manda Madem vai perto se PRS e Dias? E para dia devido a esse último acontecimento. Quem está no Ministério Interior? Bote Kande. Bote Kande nunca dá bem com Brahma Camara.
Ibrahima Camara nunca da Benk Lamba. E Umaru Sissoko, castana da Benk Ibrahima Camara. Da inimigo de nhe inimigo, inha amigo. Não é fácil assim. Então, sendo assim, Ibrahima Camara, nesse momento, e fica ele só. E Zé Carlos, que está na sumi, entre aspas, de mandar de piquigentes. Mas e que Zé Carlos? Zé Carlos fica bem, nem que é maracutaia no diante, por dia, não sei como. Zé Carlos, que na chega de fazer, que manda de piquigentes. Vou não entender. E que Zé Carlos? Quem que manda de piquigentes? A nós tudo, não sei que lá. E quem? Mas Zé Carlos não vem criar aqui protagonismo de falar, não, amigo da ordem, amigo faz que a Zé Carlos fica cansado. Então, sendo assim, que custa na criar um distanciamento de possível acordo que Boccia Candé falava? Porque Boccia Candé falava como era bada o Ibrahima Camara, primeiro-ministro, desde já que ele chora 3 anos, eles é Canabai luta para que lugar? Porque é que tem nenhuma figura, PTG é que tem nenhuma figura aqui na Bahia que assuma candidato para primeiro-ministro. Então, subi em volta para Apuco, PRS. Eu tenho que ver como é que gente estuda fazer. Quer dizer, gente, PRS, maneira que criaram aqui, acordo com o PAGC. Gente, PRS, segunda chance e uma oportunidade. Gosto não é da boss, não é da Bajubi. Se contra a boa, continua mantendo firme naquele acordo. Se bom manter firme naquele acordo, não é da boss. Bom lugar. Então, quem que podia sair mais a vencer nessa eleição, não é essa eleição, se a eleição realizada? E PRS, PGC, nem momento, suba para a Bajubi, partidos tudo. Mas desde 15 e tem uma rotura, que ela não escreve, que ela não dita nada. Rotura interna lá dentro do partido. Agora, não cita o nomes que está para Ibrahima Camara com nomes que está para Umaru Sissoko. Vou não entender. Suba para Júbi dentro do desde 15. Reação de Zé Carlos atual.